Yeah.
Thank you.
Cuga, tem água aí, Cuga? Foi só um momento.
atenção, Cie! Aqueles bichos pra botar no meu ombro, tá lascado.
esquema que vai parar de jogar. Foi ele. Camisa 7. Recuar, hein? O chute da bola. Lolota, capitão, Cie, maestro. Oba! Não vale na gravação.
Adefrão. Bora, Lolo, na bola. Vem, Lolo, Vem, Lolo. Ele no lance. A lota. E na marcação. Lolota. E na lota, menino. É um pitbull. Marcou, do meio. E na bola, espera aí. Bora, Seba. Outro tiro, meu amigo.
Pega um pouco.